Bem-vindo a mais um vídeo do canal Valdir Pedras Preciosas. Se vocês puderem se inscrever no meu canal aí, dar um joinha aí, compartilhar com os amigos, eu agradeço. Não custa nada, pessoal. Clique aí no vermelhinho se inscrever, é rapidinho. Dá uma força pra mim aí. Vamos seguir o vídeo aí que eu vou mostrar umas pedras pra vocês aí. Tô num lugar bonito, ó, na natureza, a cachoeirinha. E tô sozinho. Vamos ver o que eu acho por aqui. Bom, é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus, Deus que abençoe e até o próximo.